Vamos chegar de fininho na maciota para ninguém morrer do coração. Deixa eu liberar a música do joguinho. Agora sim. Vocês não estão ouvindo, mas tem música. Finge que tem uma música do joguinho aí. Fala aí, rapazes, tudo bom com vocês? Aqui é o Carpenedo e na live de hoje, meus moços e minhas moças, eu trago como prometido o Amid Evil. Eu tô falando faz uns dias, né, que esse seria o próximo jogo que eu ia começar em live. E finalmente chegou, eu tava muito ansioso para jogar isso aqui, para começar ele em live aqui com vocês. Então hoje a gente vai jogar. Do que se trata o Amid Evil? Ele é um boomer shooter com espada, machado e magia na veia de Hexen e Heretic. Então, galera das antigas, quero ver quem conhece esses jogos. Jogos bom demais. Já já a gente vai falar melhor sobre isso. Deixa eu dar as boas-vindas pra galera que tá chegando aí. Boa tarde, meu mano Tyler. E aí, Vini Marcante, tudo bom? Salve, Lucas. Gostoso é você, cara. Fala, Matheus CLB, beleza, mano? E aí, Thiago, salve. Beleza, Frank White? E aí, meu grande senhor genérico, tudo bom? Hoje é só no espírito do Hexen, exatamente, cara. Hoje é bicho feio, fatiado no machado, cara. Não tem coisa melhor que isso, cara. Hoje vai ser uma viagem no tempo, cara. Da época que eu tinha medo do Hexen, daquelas aranhas enorme, cara, imensa. Eu era criança, eu ia jogar aquilo, meu Deus, como eu sofria. Essa é minha revanche. Não tô jogando o Hexen, né? Tô jogando o sucessor espiritual dele. Mas dá na mesma, tem o mesmo valor. Salve, Ciclope 117, beleza? E aí, Sérgio, tudo bom? Fala, Nelson, beleza? Ele falou: a Medieval é uma experiência mágica, com o perdão do trocadilho. Amo demais. Cara, eu tava muito ansioso para começar esse jogo aqui. Muito ansioso mesmo. Porque ele é um dos pilares dessa nova onda de boomers shooters, né? Eu ainda quero estudar melhor essa história para ver aonde que começou. Mas que eu saiba, pelo menos, um dos primeiros jogos a iniciar esse boom foi o Dusk, que a gente já trouxe em live aqui. E na sequência dele, tipo, pouco tempo depois, veio a Medieval. E ambos são publicados pela New Blood, né? Que é esse estúdio barra publicadora que tá encabeçando, junto com a 3D Realms, essa nova leva aí de shooters retrô, FPS retrô, né? Então, se o Dusk que a gente jogou era meio que um sucessor espiritual de Doom e Quake, Blood também, esse aqui está da mesma forma para o Heretic e o Hexen. Ele é diferente em algumas coisas na proposta, vocês vão ver que os gráficos dele são bem bonitões. Ele é meio que uma ideia assim, o que que os desenvolvedores dos anos 90, com aquela época, aquela mentalidade de jogo, fariam se eles tivessem acesso a uma Unreal Engine 4, a tecnologia de hoje. Então é um jogo enraizado na velha guarda, mas com cara de jogo novo. Eu acho que vocês vão curtir. Ó, o Ciclope falou que jogou o Heretic. Aí sim, mano. Heretic é bom demais, né? É, à primeira vista parecia que era só um Doom com espadinhas e magias. Mas quem jogou tá ligado que ele era muito maior do que isso. Ele trouxe ideias para a indústria assim muito à frente do tempo dele. Ele brincava um pouquinho com o gênero de RPG, né? Então tinha uma ordem não linear do que você fazia no jogo, tinha diferentes classes pro seu personagem. Deu uma chacoalhada legal aí no gênero. E aí, Sr. Roger, beleza? O Vini perguntou quanto é que esse jogo tá custando na Steam. Eu vi hoje, cara, ele tá em promoção, 40% de desconto, tá saindo por R$ 22. A promoção fica até amanhã, né? Que é essa sale de primavera. Então, quem se interessar é bom ficar de olho. Não, Sérgio, não joguei o Project Warlock. Não conheço, vou dar uma pesquisada aí. E aí, Gabriel 28? Ele falou que comprou Deus Ex Mankind Divided. Aí sim, é maravilhoso. E é bem o que você falou, cara. Esse jogo aí, a 60 FPS no PC, é a experiência definitiva. Mas sem mais falatório, vamos começar a jogar, porque eu tô ansioso. Eu dei um continue aqui, eu sou muito burro, né? Não me deem exposed, apareceu continue aqui, porque eu testei o jogo, né? Antes da live. Ó, saí do jogo sem querer. Ô, desgraça. Antes da live, né? Eu dou aquela testadinha só pra ver se o jogo tá rodando legal. E aí, se ele tiver rodando, né? A gente só vai. Agora sim, vamos dar um new game.
Ó, Quest, Main Campaign. Começar o jogo. Wheeling in an abyss of infinite darkness, we were minute among a myriad vast ones, bright amid a myriad dark ones. We failed. E já começou do jeito que tem que ser, do jeito que a gente gosta. Não tem que ter muita falação, não tem que ter muito filminho, não. Boomer Shooter na veia. Thiago perguntou se esse jogo tem pra Xbox One. Se eu não me engano, ele tem só pra PC e vai sair pra Nintendo Switch. Mas é possível que saia no futuro pra Xbox e PlayStation também. Porque é um jogo que ele foi lançado primeiro em Early Access, em 2018. Se não me falha a memória, lá por maio de 2018. E aí a versão final dele só chegou no PC agora. Não, foi 2019. Faz um tempinho já. Cara, olha que jogo bonito. Repara no meu machado que a textura, ela é meio pixelada. Esse jogo, ele tem, tipo, iluminação, shaders, coisas assim, mais, né, avançadas, mas ele tem detalhes, tipo, nas texturas que lembram de um jogo retrô. Ah, isso aqui é legal, cara. Eu tinha visto isso aqui quando eu testei o jogo. A escolha da dificuldade dele é igual o Quake. Que, olha só, se você vem, por exemplo, no Easy, ó, é só um portal que você entra. Beleza. Aí você começa o jogo no Easy. Se você vem aqui, ó, no Médio, você tem que acertar esse pulo aqui pra poder passar o portal e começar na dificuldade média. E aí vamos ver o Hard. Será que dá pra fazer Bunny Hop nesse jogo? Dá, né? Tem que ter. Ainda não peguei a manha do Bunny Hop aqui. O Hard, ó, já é um outro esquema pra você chegar lá. Já é um outro trâmite, né? Eu vou jogar no Médio, que acho que é a experiência mais padrão, né? Aí futuramente a gente coloca no Hard. Ou até outra dificuldade além do Hard que pode liberar depois. Ó, senhor genérico, estou me hidratando hoje com meu cappuccino. E antes que me chamem de burguês safado, é aqueles cappuccino de pozinho que você mistura com água, tá? Só tristeza. Mentira, é bom esse negócio. E aí, Pepe, eu dei uma olhada no Immortals Phoenix Rising que você falou e eu tô de olho nesse jogo, cara. Ele me lembrou Zelda, né? Lembrou todo mundo Zelda. Isso me despertou a curiosidade. Mas eu vou esperar o jogo sair e tal, as análises. Não sou louco de ficar fazendo pre-order, não. Olha só, o Matheus comprou Prey na Black Friday por 21 conto por recomendação minha. Que orgulho. Eu fico muito orgulhoso quando eu vejo a galera comprando esses jogos aí por indicação minha. Melhor ainda quando gosta. Ó, bem lembrado aí pelo Nelson, a trilha sonora desse jogo foi composta pelo Andrew Ruschult. Eu acho que é assim que se pronuncia o nome dele. Que é o mesmo cara por trás da trilha do Dusk e de vários outros boomer shooters dessa nova leva aí. E recentemente, né, que trouxe bastante destaque pra ele, tem a trilha sonora do Doom Eternal The Ancient Gods. Que portal que é esse? Ah tá, esse aqui é pra voltar. Ele é o cara que fez a trilha sonora da expansão DLC do Doom Eternal. Infelizmente, o Mick Gordon saiu. Olha, se eu apertar Tab, eu consigo ver na tela os portais. Vamos pro Astral Equinox primeiro. Infelizmente, o Mick Gordon não tá mais trabalhando em Doom, mas eles chamaram um cara que talvez seja tão bom quanto. Esse cara manda bem demais. Eu já achei um secret. Começamos bem. O que é aquele brilhinho ali? Deve ter algum outro secret. Opa, achei um secret e uma espada. Pra quem não tá ligado
na pegada de Heretic e Exen, são jogos que em essência, em estrutura, eles são bem parecidos. Ah, ela atira de longe essa espada. Nice. Em essência, eles são bem parecidos em estrutura, né? Com Doom, Quake, até Half-Life. Mas uma diferença desse jogo aqui é que ele tem muitas armas melee. Ele lida com magia, poções. Tem uns elementos aí de fantasia medieval. Tá, se eu apertar Tab, eu consigo ver os stats da fase. Legal, geralmente a gente só consegue ver esse tipo de coisa no final dela. Peguei a minha nova. Nesse jogo, assim como em Heretic e Exen, ele tem uma particularidade, que muitas das armas de longa distância não são por munição, né? Você não pega munição pra avançar, pra usar as armas. É por mana, você tem a barrinha de mana lá e você tem que ficar esperando ela regenerar. É bem interessante. E aí, Alisson Lockett, beleza? Fala, Ramirs. Então, mano, esse aqui é o sucessor espiritual de Heretic Exen. Então você já espera que é coisa boa, né? E assim, eu não joguei, mas, né, tô jogando agora, começando, conhecendo ele. Mas pelo que eu li das avaliações da galera, o que eu escuto do pessoal falando, é que esse jogo aqui é maravilhoso, cara. Pô, e já tá daquele jeitinho que eu gosto, cara. Strafe rápido. Inimigo que atira projétil devagar. A ambientação tá bem, bem fantástica, assim, fantasiosa. Coloridona. Bonito demais, cara. E você vê que os modelos dos personagens são bem... são low poly, né? Tipo, eles são bem old school, assim. Não tem muito detalhamento na modelagem dos personagens, dos inimigos. Eles têm texturas bem, bem pixelizadas. Então ele tem aquela cara de old school mesmo. Cheio de secrets. Já tô adorando, cara. Eu gostei dessa espadinha verde, mas acho que ela gasta bastante mana. Isso aqui é clássico, né? Você vai entrar num lugar e aí de repente abre uma porta e sai um monte de bicho dentro. Como eu disse nas lives do Dusk, é a famosa armadilha de Satanás. Elas estão por toda parte, meus amigos. Soul and Fire, Water and Blood. Eu não sei o que isso tem a ver. Esses textos que a gente acha no meio do caminho me lembrou aqueles da série Souls. Eu já me liguei que vai ter alguns puzzles no meio do caminho. Cara, gostei do som das armas. O machado, quando você bate com ele, você sente aquele peso, sabe? Realmente parece que ele é pesado, de metal, e que você tá esmagando o osso do desgraçado. Olha aí, só o barulho.
Aquele barulho pesado de metal. Thiago perguntou se eu pretendo trazer algum dia jogo de corrida. Cara, não é o foco aqui do canal, mas dá pra trazer sim. Já fiz muita... na verdade, esses dias eu fiz live de jogo de corrida, né? Agora que eu lembrei, eu fiz live do Pacer semana passada, eu acho. Ou retrasada. Fiz live do Pacer. E lá na época que eu fazia lives no YouTube, eu fazia muita live de Forza Horizon. Mas se você gosta de joguinhos de corrida, fica a minha recomendação aí pro canal do Igor Napo, piloto de mentirinha. Só procurar aí na Twitch depois, canal do PDM, que é o melhor canal de joguinhos de corrida, não do Brasil, mas também do mundo. Nossa, usei um super poder aqui sem querer. Eu apertei o botão direito do mouse e ativei um modo tenebroso aqui do meu machado. Pena que eu tô gastando à toa, né? Ah, como é que eu cancelo isso, meu Deus? Não quero ficar gastando, agora já era. Legal, não tem dano de queda. Me salvou. O Alisson falou que isso aqui é um Avowed old school. Cara, a Avowed tá mais... tá mais pra, sei lá, se eu tivesse jogando um último Underworld, assim, Arx Fatalis, Elder Scrolls das antigas. É que nessa época tinha dois tipos de jogo, assim, primeira pessoa, fantasia medieval. Cara, como que eu pego aquela chave? Vou tentar vir por aqui. Naquela época era comum dois tipos de jogos em fantasia medieval, assim, primeira pessoa. Os jogos na pegada mais RPG, tipo The Elder Scrolls, e os jogos mais na pegada de shooter, como o Heretic e o Exen. E aí tinha aqueles que ficavam no meio do caminho, assim, né? Tipo um Ultima Underworld, que ele é ele é o primeiro Immersive Sim. Que ele tem esse contexto de fantasia medieval, dungeons, em primeira pessoa, com ênfase na ação, mas também com muita liberdade pro jogador. Deixa eu ver se tem algum... ué, eu não consigo usar minha espada mais. Acho que acabou a munição dela. Deve ser algum tipo de munição especial. Deixa eu ver aqui por cima. E aí, Lucas, falei errado o teu nome, foi mal. Ele falou, meu Lorde, quando vai lançar a Bíblia dos jogos de câmera voadora? Olha, tem a Bíblia de Doom, cara. Tem a Bíblia de Doom aí, que é recomendação fácil. Que é um livro que conta tudo do desenvolvimento, os planos iniciais no desenvolvimento de Doom. Acho que eu tenho que descer ali. Mas assim, aguardem aí que em breve teremos mais e mais vídeos de jogos de FPS. Recentemente postei um de Halo, outro de Destiny, né? Começando mais light. Pra daqui a pouco a gente se afundar nos boomer shooter, entendeu? Eu vou tentar descer naquele poço lá. Vamos ver se é por aqui que eu tenho que vir. É aqui onde eu tava. Vamos pegar esse caminho da esquerda, então. Não lembro se eu vim já... ah, não vim pra cá ainda. Thiago falou, amanhã já é dezembro. Mano, tá voando esses dias, graças a Deus. E isso significa que Cyberpunk tá muito perto. Cara, não caiu a ficha ainda. Simples assim, não caiu a ficha ainda pra mim. Que falta pouco mais de uma semana pra eu jogar Cyberpunk 2077. Faz tanto tempo que eu espero esse jogo, e eu espero tanto esse jogo. Eu acho que eu nunca fiquei tão empolgado pra jogar alguma coisa na minha vida. E olha que eu tava numa vibe nesses últimos dias, de não criar tanto hype pras coisas, assim. E não é nem porque eu queria não criar, também. Mas principalmente porque eu não conseguia me empolgar tanto com um jogo igual era na minha adolescência, sabe? Na minha adolescência, nossa, eu lembro que eu fiquei doido perto do lançamento do Bioshock Infinite. Depois até com GTA V, eu lembro que eu fiquei muito empolgado. Black Ops 2, pra jogar o multiplayer com os meus amigos. Mas você vai ficando velho e você vai se empolgando menos com as coisas, né?
Mas com Cyberpunk é uma exceção. É uma empolgação que acho que eu não sentia desde novinho. E eu falo como se fosse um velho, né? Eu não sou velho. Mas hoje em dia, né, cara? A gente vai se sentindo cada vez mais velho, porque 5 anos na internet parece que é 15, sabe? Eu tenho 25 anos, pra quem perguntou aí, ninguém perguntou. E aí, Yuri BF, beleza, mano? Ele falou, adorei a direção de arte e de som. Maravilhoso, eu tô adorando isso também. Direção de arte, bem aquele meio termo massa entre o retrô e o moderno. Deixa eu ver se eu consigo entrar aqui. Consigo. E o som é, cara, até esses efeitinhos de quando você pega os itens, é tudo muito bem feito, cara. Eu tô impressionado. Tinha expectativas altas desse jogo que muita gente recomendou, mas ainda assim, jogando agora, eu tô me surpreendendo. O Alisson perguntou: viu que tem um rumor de Battle Royale em Halo? O que acha? Ah, mano, eu torço o nariz hard pra isso, né? Porque cada vez mais eu percebo que a Microsoft tá transformando o Halo em só mais um jogo. Mas sei lá, se eles fizerem algo criativo dentro do gênero Battle Royale, né? Aí eu acho bacana. O problema é fazer igual todo mundo já tá fazendo pra competir no mercado que todo mundo tá competindo. Eu gostei muito, por exemplo, do que. Eu sei que tem nada a ver com Halo, né? Não dá pra traçar um paralelo direto, mas vocês vão entender. Nossa, tá muito bicho. Eu gostei muito do que fizeram no. Peguei a chave prateada. Do que fizeram no Fall Guys. Porque Fall Guys, em essência, é um Battle Royale, mas a galera tem até o receio de chamar ele assim, né? Porque ele não parece um Battle Royale tradicional, né? E foi genial o twist que eles deram no gênero nesse jogo. Então eu acho que se for para fazer um Battle Royale de Halo, que seja algo diferente, que seja algo inovador. Opa, eu acho que esses meus tiros perseguem. Ah, errei o pulo. Talvez se eu tentasse um crouch jump ali eu conseguiria. Ainda tô pegando as manhas da jogabilidade do A Medieval. Nelson falou: espada usa mana verde, logo deve aparecer entre as chips das telas de load. Então, deixa eu ver aqui. A mana azul, ela acho que regenera sozinha. Deixa eu ver, tô de olho ali na barrinha ali embaixo. Não, ela não regenera. Acho que aqueles pontinhos azuis que eu pego pelo mapa é munição para ela. A espada, ela usa mana verde, que também ela gasta e não regenera sozinha. A única arma que é infinita aqui é o machado mesmo. Porque, né, é um machado. Ok, estamos entendendo a dinâmica do jogo. É bem isso, as bolinhas das cores aqui. Olha o impacto. Olha o impacto, que delícia. Nice demais. E aí, Pacton, beleza, mano? Não joguei o Blasphemous ainda, eu só ouvi falar dele. Ele recomendou aqui pra live, vou dar uma olhada. Só tomar cuidado que às vezes aparece mamilo. Epa, mamilos polêmicos. Deixa eu ver o que tá dizendo aqui. Whisper Zed, o que que é isso? Eu acho que é essa espada, né? É, eu acabei de coletar ela aqui, deve ser. Assim, né? Eu coletei ela antes porque eu peguei num secret. Que eu sou muito explorador. Pelo que eu entendi, essa espada, a munição dela é mais escassa, mais limitada, né? Mas ela tem essa vantagem de atirar em área. Então você consegue matar mais inimigos ao mesmo tempo. É realmente para você usar de forma inteligente.
Ó, você alinha os inimigos e, ó, e fatia eles ao mesmo tempo. E eu tô quase morrendo. É engraçado, né, que eu coloquei a dificuldade do jogo no normal, ó. Já morri. Já morri. Eu coloquei no normal, mas não é porque tá no normal que tá fácil. Tipo, quando eu vou jogar esses shooters mais modernos, assim, tipo um COD da vida, eu tenho que colocar já direto no hard, porque o normal é fácil pra mim. Agora, quando eu pego esses boomer shooters, o normal me dá um desafio bacana, sabe? E o hard realmente é hard, realmente é difícil. E aí, Lilus, beleza, mano? Pô, eu tô gostando da trilha sonora. É bem que você falou, Nelson. Aí você vê a versatilidade do Andrew Hulshult. Pensar que essa mesma trilha que foi composta, né? Foi composta pelo mesmo cara. Da Doom, Ancient Gods, Dusk. Esse cara é bom. Esse cara manda bem demais. Ok, estou voltando. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa para explorar pra cá. Ah, tá. Nossa, tava na minha cara. Eu ainda não me acostumei com as... com os sisteminhas desse jogo, né? Vai levar um tempo até eu associar aquele negócio vermelho como um alvo que eu tenho que acertar. Já deu pra ver que esse jogo brinca muito com as cores. É tudo muito colorido. Você tem as diferentes cores pra cada poder, cada arma. Isso é legal, eu vejo às vezes a galera reclamando que a interface, o HUD do Doom Eternal, por exemplo, é muito poluído. E eu concordo, é meio poluído sim. Mas é um poluído com um propósito, né? Ele tem muitas cores diferentes no HUD justamente pra te ajudar na hora de saber qual munição certa usar, esse tipo de coisa. Aí passamos a primeira fase. Coisa linda, tô gostando do jogo. Nelson falou que ele se inspirou bastante na trilha sonora do Unreal de 98. Ah, dá pra ver, cara. Eu adoro a trilha do Unreal. É muito boa. É aquele techno bem começo dos anos 2000, mas que reforça muito a atmosfera do jogo, né? Que Unreal é um jogo muito sobre um mundo alienígena, completamente diferente. E eles passam isso tanto pelo visual quanto pela música, né? Tem aquela cara de ser algo meio diferente, exótico e futurista ao mesmo tempo. Eu tô sentindo que esse jogo ele passa isso muito bem. Um sentimento parecido, assim. Eu tô nesses mundos fantásticos aqui, mágicos, que são bem diferentes do meu mundo real. E com uma música também bem vibe de fantasia. Tô gostando bastante. Tem que só aprender a fazer o bunny hop nesse jogo. No Dusk era facinho, aqui é um pouquinho mais difícil.
Tá, tem que pegar a chave de ouro para passar por lá. E aí, Jones, beleza? Fala, Thiago Biller. E aí, Sérgio Gamer, beleza, mano? Ele falou mestre do Boomer Shooter. Honrado, cara, honrado. Muito obrigado por este título que eu não mereço. Mas sou feliz em difundir os Boomer Shooters pra galera. O Thiago falou sobre o Game of the Year do ano que vem, né? Que pode ter Cyberpunk, pode ter o novo God of War, o novo Zelda. Cara, eu prefiro nem criar expectativa, porque eu tinha essa expectativa para 2020. Lá no começo do ano, né, final do ano passado, assim, eu falava: "Nossa, 2020 vai ser muito insano, né? No mesmo ano vai ter The Last of Us Part 2, vai ter Cyberpunk 2077, vai ter Halo Infinite, kkkkk. Vai ter Half-Life Alyx." E sim, teve bastante jogo massa em 2020, né? Mas teve muito jogo que foi adiado, que só vai ser ano que vem. E acabou sendo muito menos do que a gente esperava, né? Eu tinha expectativa pelo menos que 2020 ia botar 2017, 2016 no chinelo, assim. Ia ser uma enxurrada de jogos bons, assim, absurdos. E no fim das contas, eu acho que foi um ano bom, mas eu acho que teve anos melhores ainda no decorrer dessa geração. Acho que os adiamentos pesaram bastante. O que que vocês acham? Porque eu sei que nessas horas o meu gosto pessoal pesa muito também, né? Tipo, por mais que todo mundo fale de 2017, por exemplo, que foi realmente um ano insano em termos de lançamentos, eu gostei mais de 2016. Mas eu entendo que é porque 2016 teve mais jogo que me agrada, assim, os gêneros que eu mais gosto, né? Especialmente FPS e Immersive Sim. 2019 também teve muito jogo bom. Lilo está jogando Black Mesa, aí sim. E com o tempo se acostuma com o sistema de vida dele. É sistema de vida old school, né? Você tem que pegar a vida no cenário, encontrar nos lugares. Não é vida regenerativa. Cara, olha essa ambientação, cara, que coisa linda. Tô adorando a atmosfera desse jogo. O Sérgio falou que terminou Doom, o Doom 2016. Estou sofrendo de vazio existencial pós-término de obra-prima. Totalmente compreensível, cara. Totalmente compreensível. Eu lembro que quando eu zerei o Doom em 2016, eu fiquei tipo, ok, isso aqui é a melhor coisa que eu joguei em muito, muito tempo. Mas você tem a sorte, cara, que você jogou ele agora, numa timeline onde o Doom Eternal já saiu. Então você pode ir pro Doom Eternal, que ele é, em muitos aspectos, ainda melhor. O Doom Eternal faz o Doom 2016 parecer raso em algumas coisas. Sério, você volta para aquele jogo e você fica, nossa, que falta que faz um dash, né? Nossa, sério que não tem escalada aqui ainda? Nossa, são bem mais simples esses trechos de plataforma, né? Você vai ver, Doom Eternal é absurdo. É absurdo. E aí, Stormcloak, beleza? Fala, Douglas Coffee. Tudo certinho, mano? Aqui tudo na paz, jogando meu Boomer Shooter, não quero guerra com ninguém. Deixa eu só pausar aqui para rolar o chat. Ah, minha setinha está presa. Consegui soltar minha setinha. Aí. O Léo perguntou por que que eu não gosto tanto do Black, que tem muita gente que elogia ele.
Cara, eu tenho que revisitar o Black, porque a última vez que eu joguei ele faz muito tempo, então a minha opinião pode estar meio datada, sabe? Mas eu não gosto tanto do Black porque eu acho ele um jogo muito engessadão, assim. Ele tenta muito ser realista e eu acho que ele fica meio chato, meio boring, assim, sabe? Meio entediante. Tipo, olha um jogo como esse aqui, eu tô continuamente pulando, correndo, desviando de tiro, trocando de arma. O Black, se você vai ver, é um jogo muito mais lento. Não dá nem para pular naquele jogo. Ele é muito mais. Tenta ser uma experiência bonita de encher os olhos, mas eu acho que não diverte tanto, sabe? Claro que assim, ele é um jogo antigo, né? Então ele tem limitações da época, mas porra, Quake é mais antigo que ele e é infinitamente mais divertido, né? É a visão do design, né? A gente viu essa transição nos FPS, no gênero FPS. Que tinham jogos ali na década de 90 que eram totalmente pautados pelo design e buscavam ser jogos divertidos. Tipo, jogos como Quake, Doom, Blood, Heretic. E aí começou lentamente uma tendência de jogos de FPS serem mais realistas, né? E nada contra isso, né? São propostas diferentes. Mas nessa de fazer FPS mais realistas, os jogos mais divertidos, assim, a diversão mais arcade, digamos assim, foi deixado um pouco de lado, né? Black, ele é um fruto dessa época. Ele é um jogo que tenta ser realista, né? E acho que ele tem seus méritos, porque, tipo, cara, só olha o gráfico dele para um jogo de PS2, é muito impressionante mesmo. A destruição dos cenários e tal. Mas não faz tanto meu gosto, sabe? Eu gosto também desses FPS mais realistas, assim, modernos. Pô, eu adoro COD, sabe? Gosto muito de Metro, por exemplo. Mas sei lá, Black nunca me pegou, assim. Nossa, esse jogo é muito bonito, cara. Tô adorando a ambientação dele. Salve, James. Boa noite, mano. O Lucas perguntou: você acha que o que a CD Projekt Red adiou Cyberpunk só pra ganhar o GOT ano que vem? Cara, eu acho que é muito. É muito teoria da conspiração essas paradas, sabe? A real é que quando os estúdios adiam os jogos dessa forma, eles perdem muito com isso. Eles ganham mais tempo de desenvolvimento, mas assim, o desenvolvimento vai ficando mais caro, a relação com os parceiros, os acionistas vai ficando mais frágil, né? Um exemplo que eu posso dar aqui é o exemplo de Half-Life, que é um jogo que ele foi adiado quase um ano. A expectativa inicial era lançar no final de 97 e ele saiu no final de 98. E isso fragilizou muito a relação deles com a Sierra, que era a publicadora. Eles deram muita, muita sorte que os caras da Sierra eram muito compreensivos. E aí rolou, sabe? Mas tem muita publisher que não tolera adiamento assim. Um exemplo aqui agora pro outro lado, né? Da Bethesda. A Bethesda, ela teve uma parceria uma época com a Human Head Studios, que é o estúdio de Prey, não o Prey da Arcane, aquele Prey de 2006. E aí eles estavam desenvolvendo o Prey 2, era um jogo super ambicioso e eles precisavam de mais tempo para fazer aquele jogo acontecer. E a Bethesda meteu um contrato neles que assim, ó, se vocês não terminarem até tal data, não interessa, não tem adiamento, não tem conversa, se vocês não terminarem até tal data, o estúdio de vocês é nosso. Basicamente isso. E aí eles sabiam que o jogo não ia ser terminado a tempo. É, a Human Head não ia lançar o jogo inacabado. E aí aconteceu que eles realmente perderam o estúdio, né? Perderam a IP, Prey, e perderam o estúdio. O estúdio acabou fechando um tempo depois. Então adiar não é legal, cara. Adiar não é legal pra esses estúdios. Eu acho que eles não fariam isso só pra ter mais chance de ganhar uma premiação, né? E tipo, a gente nem sabe o que vai ter em 2021, né? Pode ser que a concorrência seja mais braba ainda, como o Thiago apontou ali mais cedo. Imagina 2021 competir com a sequência do Breath of the Wild, competir com a sequência do God of War Ragnarok.
Pesado, hein? Claro que Cyberpunk, né? Pô, pra mim, no meu coração, acho que ele vai colocar todos esses jogos no bolso. Mas o meu coração é uma coisa, a crítica é outra, né? Olha, peguei uma tocha, tá tudo mais claro agora. Nossa, que área secreta é essa? Tá. Aquele elevador estranho. Mas assim, esse ano eu acho que vai dar da leste, viu? E aí, cavaleira, beleza? Sim, mano, esse jogo aqui é um sucessor espiritual de Heretic e Hexen. As semelhanças não são à toa. Ele é bem nessa veia. Cara, olha que da hora a iluminação desse jogo. Bonitão. E ele roda muito leve também. Opa, achei um tridente aqui. Deixa eu ver. Ah, que massa. Eu já amei essa arma. Eita, o elevador desceu em cima da minha cabeça. Ainda bem que o jogo é bonzinho. Eu não tô enxergando muita coisa. Minha tocha acabou. O Léo perguntou aqui se eu vou ficar chateado se o The Last of Us ganhar ao invés de Doom Eternal. Não, cara, não vou ficar chateado. Até porque tem o meu lado fã e tem o meu lado racional, né? O meu coração diz que o GOT é Doom Eternal. E eu acho que ele realmente merece ganhar, porque ele é realmente muito bom. Mas também tem o meu lado racional de reconhecer que The Last of Us Part 2 também é um jogaço. E ele merece aclamação e reconhecimento, porque em vários aspectos, especialmente os aspectos técnicos, ele é um absurdo. Ele é uma obra-prima técnica. A narrativa dele também é muito boa, o gameplay, por mais que não seja muito diferente do primeiro, né? Ele aperfeiçoou ele em todos os sentidos, refinou em todos os sentidos, é um jogão. Então eu não ficaria chateado. Né, mas aqui eu vou ressoar o coro do meu amigo Panda dos Games, que ele comentou que Doom tinha que vencer esse ano como reparação histórica por 2016, né? Porque 2016 quem merecia ganhar o jogo do ano era Doom, e não Overwatch, né? Na minha opinião, pelo menos. Então seria legal se tivesse essa reparação. Nossa, que maravilhoso esse tridente. Não dá dano nenhum, mas é lindo. Cara, é isso que me faz feliz nessa vida, cara. É ficar numa arena, assim, pulando igual um desgraçado, desviando de tiro inimigo. Eu sou um homem simples. Eu não preciso de muito mais que isso pra ser feliz. Que da hora, olha a arena se transformando aqui na nossa frente. Cara, e que trilha sonora maravilhosa, hein? Tô adorando. Tá bom pra vocês ouvirem aí? Se quiserem, eu aumento um pouco o volume do jogo. O Stormcloak falou: eu acho injusto você tirar o prêmio de um estúdio que se dedicou pra fazer uma gameplay profunda e complexa pra dar outro jogo baseado apenas em narrativa e visual, fatores secundários. Cara, aí eu discordo de você, mano. Por mais que eu seja esse fã de shooters e tal, e goste desses jogos focados na gameplay, na mecânica, eu acho que é injusto com o The Last of Us falar que ele é só visual, só narrativa.
Ele tem um gameplay muito bom, cara. O que eles fizeram no sistema de stealth desse jogo é maravilhoso, velho. Eu não tô exagerando, é um das melhores stealths que eu já joguei na vida. Ele não deve nada pra um jogo puro de stealth, né? Tipo um Hitman, um Splinter Cell, um Metal Gear. A stealth dele é muito boa, cara. Especialmente por conta da IA, que é muito boa. O que eles fizeram com os cachorros naquele jogo, por exemplo, mano, é absurdo. Eles mudam completamente o teu padrão de gameplay. Nossa, o bicho tá debaixo d'água. Tava camperando aqui. Então, eu acho que assim, em termos de gameplay, mecânica, Doom Eternal é de longe o melhor jogo que saiu esse ano, pelo menos dos que eu joguei, né? Mas também falar que The Last of Us é só filminho, é só narrativa, é só gráfico, aí eu acho que é injusto, sabe? Inclusive tem análise desses dois jogos, do Doom Eternal e do The Last of Us lá no meu canal no YouTube. Então se você quiser ver a fundo, né, o que eu achei desses jogos, tá lá. Só dá uma conferida. A análise do Doom tem 20 minutos e a do The Last of Us tem 27 minutos, quase meia hora de análise. Maior análise que eu já fiz. Mais uma fasezinha completa, meus amigos, minhas amigas. Salve, Ariranha da Morte, beleza? E aí, Tex? Olha que jogo bonito. Já achei um secret aqui. E é mais uma arma. O que essa arma faz? Ah, que delícia, cara. O que essa arma faz? Explode coisas. Falando em explodir coisas, eu queria só comentar aqui que eu acho o termo boomer shooter muito ruim e muito bom ao mesmo tempo. Eu acho muito ruim porque esses shooters não são de boomer, necessariamente. A galera que jogou isso quando, né, tava na sua infância, adolescência, é millennial, não é boomer. Boomer é quem fez esses jogos, talvez nem isso. Então não é shooter de boomer, é shooter de millennial, na verdade. Só que é muito bom ao mesmo tempo esse termo, além de ser engraçado, é que ele me faz pensar em boom e shoot, né? Explodir e atirar. E aí faz um pouquinho mais de sentido. E aí, fã do Hayashi, beleza? Seja bem-vindo aqui. Perguntou qual que eu acho que é o melhor Halo de todos? Halo 3. Halo 3 foi o auge, o ápice da série. É o jogo que tem o melhor pacote de campanha single player, multiplayer competitivo, multiplayer casual, ferramentas como o modo fornalha, que estreou no 3. De modo fornalha, né? Vai aí uma curiosidade pra vocês. Tá ligado aquele modo do Halo 3 de você reassistir as partidas com diferentes ângulos, diferentes câmeras que a galera usa pra fazer os machinima da vida junto com o modo fornalha de criar mapas? Isso aí nasceu em Quake. Uma das maiores contribuições de Quake pra indústria foi justamente os filminhos que a galera criou em cima do jogo, né? Então sabe o Red vs Blue de Halo? Se você for puxar da raiz, ele descende lá de Quake, que foi quando a galera começou a fazer esses filminhos dentro da engine do jogo, usando as próprias ferramentas do jogo.
Nossa, olha que direção de arte linda. O Tex falou, Quake, aquela farinha que tem o velho estampado, é essa mesmo, cara. Essa farinha que eles usam lá no Master Chief, aquele programa de culinária, sabe? Que é apresentado no canal Band Software, manja? É esse mesmo. Nossa, agora eu fiz a piada de tiozão, né? Meu Deus, peço desculpas pelos trocadalhos do carilho. Ah tá, que eu paro pra ler o bagulho e o bicho não perdoa. Nossa, e realmente, esse jogo tá me lembrando muita ambientação de Unreal. É muito os mapas de multiplayer do Unreal Tournament que eu jogava quando era criança, um jovem gafanhoto. O Nelson comentou aqui, eu tava vendo que um significado alternativo pra Boomer Shooter tem a ver com o primeiro porte de Doom pra Source, o Boom. Já que foi na cena atual de modding onde tudo começou e foi se solidificando com jogos novos da New Blood, etc. Interessante, eu não conhecia esse ponto de vista aí. Cair. FPS bom é esses que você fica escutando um cara gemendo a cada 2 segundos, aqui ó. Isso aqui é característica de um FPS bom. Ah! Errei a plataforma aqui. Voltar. Ah, não acredito que eu desci aqui sem querer. Lá vamos nós subir de novo. Thiago, nunca joguei o Detroit. Eu nunca joguei nenhum jogo da Quantic Dream, inclusive. Eu tenho aqui aquela coletânea que vem o Beyond Two Souls e o Heavy Rain pra PS4. Eu comprei faz uns 3 anos e até hoje não abri. E aí, Seth, beleza?
O Cavaleira comentou aqui, você viu que saiu a última atualização do Black Mesa? Eu vi. Na verdade, assim, o jogo já estava completo desde março. Acho que foi, né? Março que saiu a versão completa. Mas agora é meio que a edição definitiva, assim. Agora deixaram redondinho, polidinho. E até deu vontade de zerar de novo, né? Não que eu precise de muita desculpa para querer zerar de novo Half-Life ou Black Mesa, né? Mas é um bom motivo agora para revisitar e ver o que que eles mudaram. Mas assim, eu zerei na versão 1.0, digamos assim, né, de março. Eu joguei lá no Early Access, daí depois joguei de novo nessa versão 1.0 e já tava muito redondo. Já tava muito bom. Tá, acho que agora eu tenho que voltar, né? Eu nem tô prestando tanta atenção no jogo, eu não lembro se eu peguei alguma chave. E eu ainda não entendi o HUD, a interface, o suficiente para saber se eu tô fazendo a coisa certa. Mas vamos que vamos. Ó, achei uma área nova aqui. Lucas falou, falta 240 pontos para eu pegar um emote. Pego da Meg ou o seu com cara de boomer? Ah, cara, pego da Meg, né? Não dá para competir com a Meg. By the moon, I feel worried. Frases misteriosas. Uma parada que vale destacar sobre esse jogo, né? Às vezes a galera fica na dúvida: ah, será que roda no meu PC? Ele é bem leve, né? Talvez por rodar na Unreal usando assets mais antigos, assim, né? Tipo texturas pixelizadas e tal. Eu tô com o MSI aberto aqui, ó. Tô conseguindo aquele frame time lisinho, do jeito que a gente gosta, né? Aquela experiência lisa de jogo, que não te distrai por conta de queda, stutter. E usando nem metade da placa, rodando em quad HD. Esse jogo tá bem otimizado, tá com uma performance massa. Eu acho que isso é muito por conta dele ter sido lançado em Early Access, né? Esses boomer shooters independentes, a maioria deles tá saindo em Early Access, o que eu acho que é um modelo que faz sentido para eles, né? Estúdios menores. De diversas formas. Faz sentido porque esse tipo de jogo aqui, ele é muito centrado em comunidades, né? Eu acho que uma das melhores coisas que a cena independente como um todo trouxe pra gente, fã de videogame, é que eles reviveram gêneros que estavam mortos, porque não eram tão rentáveis pros estúdios gigantes, né? Uma Ubisoft da vida não vai fazer um jogo assim. Eles querem jogos que rendam muita e muita grana, né? Uma EA não vai fazer um jogo assim. Então tem muito jogo que acabou morrendo, muito gênero que acabou sendo deixado de lado por conta disso. Morrer nunca morre, né? Gênero nenhum nunca morre. Mas são gêneros que são meio deixados de lado. Um exemplo aqui são os Metroidvania, né? Os Metroidvania, se fosse depender dos grandes estúdios AAA, teriam morrido. Mas aí veio uma galera indie que jogou isso durante a infância, adolescência, juventude e falou: não, foda-se, eu vou fazer o meu próprio Metroidvania. Começaram a aprender Unity, aprender Unreal, e começaram a fazer seus próprios jogos, né? Isso é muito fácil. Então tem vários gêneros que estavam meio que abandonados e começaram a surgir de volta por conta dos indies. E eu acho que tá sendo meio que uma trajetória histórica, assim. Tipo, uns anos atrás a gente viu uma enxurrada de jogos 2D feito por estúdios independentes, tipo Metroidvania, jogo de plataforma. E agora a gente tá vendo muito mais jogo 3D. Parece que tá realmente avançando na história, sabe? Essa nova onda. Tipo, a galera que
já tinha idade suficiente para desenvolver jogo e curtir os Metroidvania, lá em 2010, né, estavam fazendo seus estúdios. Agora a galera que jogou FPS 3D na infância, na adolescência, agora tá com idade para fazer seus próprios estúdios, sabe? É uma progressão histórica, assim. É a sensação que eu tenho, pelo menos. Eu acho muito massa acompanhar isso. Cavaleira perguntou se eu gosto de RPG Dungeon Crawler em primeira pessoa. Joguei quase nada do gênero, cara, mas eu tenho vontade de jogar. Eu quero pegar pra jogar futuramente aí a série Ultima. Claro que assim, a série Ultima é muito mais do que os Dungeon Crawler, né? Tem os RPG isométricos e tal, mas eu quero jogar os Ultima Underworld, que são os Dungeon Crawler. Cara, olha que arena foda. Olha isso. Ah, o level design desse jogo é muito bom. Mas eu nem lembro qual que era o ponto inicial da conversa sobre os indies aqui. Mas só sei que eu acho muito massa ver estúdios independentes fazendo jogos iguais os que eu jogava na minha infância e curtia tanto. E não depender de estúdios gigantes pra fazer esse tipo de jogo. Lilos perguntou quais sites que eu recomendo pra comprar peças de PC. Cara, eu não ganho dinheiro de nenhum, então eu não vou fazer propaganda, né? Eu vou falar quais sites eu pesquiso. Que geralmente é a Trindade, né? É Kabum, Terabyte e Pichau. A Kabum, né? Eu sei que tá bem queimada nesses últimos dias e com razão, porque eles fizeram umas falcatruas aí de querer derrubar aplicativo que fiscalizava as subidas de preço repentinas deles na Black Friday. Mas eu sempre pesquiso nessas três lojas aí, qual tiver o melhor preço das três eu pego. Pelo que eu vi, o lore do jogo é contado na parede, tipo nesses escritos assim, e aquele lore bem vago. Bem old school mesmo. Aí, peguei a chave de prata. Cara, agora que eu me liguei, essa arma aqui atira planetas, cara. Mano, que doideira é essa? Reparem, toda vez que eu atiro, troca a minha bolota de munição aqui. São planetas, olha isso. Deixa eu chegar numa luz aqui. Eu vou gastar umas munições só pra isso. Mas olha só. Eu atiro planetas. Meu Deus, essa já tá entre as armas mais sensacionais que eu tenho memória aqui. Cavaleira, já ouvi falar muito bem do Legend of Grimrock. Vou dar uma olhada. Passamos de fase. Mais uma. Thiago perguntou, tu acha que a Microsoft deveria dar a franquia Halo nas mãos da id Software? Olha, nos meus sonhos molhados seria isso aí mesmo, mas não acho que vai acontecer. Porque a 343 não é um estúdio qualquer, assim como os outros. É um estúdio que foi criado e existe só pra cuidar de Halo. Então eu acho que eles não vão tirar a Halo das mãos desse estúdio, senão ele perde o propósito de existir, né? Mas digamos que eles dessem um jogo spin-off pra id Software fazer, com total liberdade criativa, pra id fazer do jeito que a id faz jogo. Nossa, velho, aí eu tô dentro. Aí me conquistou. E nem é o único estúdio da Microsoft. Opa, tem um boss agora. Aí sim, hein? Vamos ver os boss desse jogo. Nem é o único estúdio da Microsoft que sabe fazer FPS bom.
Além da id, tem a Machine Games, que fez esses Wolfenstein mais recentes. Tem a própria Arkane Studios, que faz mais immersive sim, né? Mas também sabe fazer um bom tirinho. Eu já falei pra vocês, o meu sonho aqui é ver um immersive sim de Halo numa estação espacial abandonada, onde você é um humano qualquer sobrevivendo contra o Flood. Esse é meu sonho molhado. Põe a Arkane e Austin pra fazer isso, cara. Que, meu Deus, eu choro. Ah, não, velho! Ah, que ódio! Faltava um tiquinho de vida, desgraçado. Sorte que eu salvei perto. Ele vai morrendo, ele vai atirando cada vez mais. Morreu. Que boss estiloso. Nossa, agora que eu lembrei o que eu tava falando antes de falar dos indies, né? Que é o formato de lançamento de Early Access, né? Que eu tinha algo legal pra falar. Eu acho que faz muito sentido pra esse tipo de jogo, porque é jogo centrado na comunidade, né? É feito por fãs e para fãs, de gêneros meio que abandonados. Então, poder fazer um jogo junto com a comunidade, dando pitaco, né? Do que tá ficando bom, o que não tá, o que pode melhorar. Eu acho que isso que tem feito esses jogos saírem tão bons e tão fiéis ao que a galera espera. E é legal porque me lembra um pouquinho daquele método de lançamento shareware, né? Que lá na época de Doom, lá na época de Wolfenstein, eles foram pioneiros em lançar os jogos deles em formato shareware. Que eles disponibilizavam o primeiro capítulo do jogo gratuito pra galera na internet. E aí, se você quisesse o jogo completo, você tinha que mandar um e-mail, discar lá no telefone pra encomendar os disquetes do jogo todo. E me lembra um pouquinho, né? Que eles lançam primeiro no Early Access alguns capítulos do jogo. E depois eles lançam um negócio completão. Deixa eu ver, acho que eu voltei pra aquela... Ah, tá. Voltei pra esse hub inicial. Isso é uma característica aqui total de Exen. Lembra que eu falei que esse jogo é um sucessor espiritual de Exen? Então, no Exen, no Heretic, eu acho que Exen, eu não lembro se o 2, eu acho que não era assim. Agora eu não lembro se o 1 era assim. Mas o Heretic, eu lembro que tipo ele tinha um hub e com diferentes portais, e você escolhia qual daqueles capítulos você ia fazer primeiro. Você escolher a ordem, né? Aqui é bem parecido, tem esse hub. Inclusive, eu achei legal que agora tá de noite, né? O hub parece que ele vai mudando. E aqui, ó, eu consigo ver, ó. O Astral Equinox eu já completei. Vamos procurar alguns outros aqui, ó. Domain of the Sentinels, vamos nesse. Eu nem sei o que esperar. Só vamos. O Nelson falou que as armas do Amid Evil são sprites, só que com normal maps pra dar sensação de profundidade e iluminação. Cara, se você não tivesse falado isso, eu jamais iria adivinhar. Na moral, que isso aqui não é um modelo 3D, isso é um sprite. É muito perfeito. Caramba. Ah, isso aqui é de lei também dos jogos dessa época. Cada capítulo é uma parada independente. Então você começa sem as armas que você coletou nos capítulos anteriores, sem eventuais upgrades.
Thiago comentou: a Microsoft deveria fazer como você tá fazendo e focar em se tornar a casa dos FPS, acho que você quis dizer, faltou ali alguma palavra. Como franquias como Halo, Perfect Dark, todos da Bethesda na mão. Assim, a Microsoft seria a casa dos FPS como a Sony é dos TPS. É, então, eles têm potencial para isso, cara. Eu acho que acima de ser a casa dos FPS, a Microsoft, ela tem o potencial de ser a casa dos RPGs ocidentais. Porque, cara, eles têm Bethesda, eles têm Obsidian, eles têm Exile, eles têm alguns dos maiores e melhores estúdios de RPG ocidental da atualidade e de todos os tempos. E alguns dos nomes, né, franquias mais importantes. Então, se eles souberem aproveitar isso, cara, é muito potencial mesmo. Esse bicho aqui é novo. E eu já gostei dele. Opa, dá pra destruir as armaduras aqui, ó. Que massa. Mas, cara, eu acho que faz sentido essa alusão que você fez até com o meu trabalho, né? Porque, como eu comentei há uns dias, às vezes você precisa dar uns passos para trás antes de avançar. Você precisa descobrir o que que você curte fazer ou o que você faz de melhor e focar nisso. E eu espero que a Microsoft reconheça os talentos dos estúdios deles e aproveitem eles da melhor forma, né? Não fique querendo forçar o que eles não querem fazer, tipo. Não forcem a Arkane a fazer um jogo em terceira pessoa cinematográfico, tá ligado? Deixa eles fazerem Immersive Sim. E eles falaram que vão dar liberdade criativa pros estúdios, né? Então espero que assim seja. Eita! Que é isso? Grudei no bagulho. Ih, rapaz. Ah, achei. Sabia, né? Armadilha de Satanás. Sempre tem nesse jogo. Deixa eu ver se eu. Não é pra atirar naquilo. Léo perguntou se eu gosto dos God of War antigos, tipo 1, 2 e 3. Cara, são legais, mas não é tanto minha praia assim, não. Inclusive, eu não zerei nenhum. Eu joguei, mas não cheguei a zerar nenhum. Um e o 2 eu tenho boa desculpa para não ter zerado, que foi porque eu não tive um PlayStation 2. Agora o 3 eu tenho ele pro PS4 e não zerei. Mas o God of War de 2018, esse eu zerei e gostei pra caramba. Esse jogo é muito bom, cara. Ele tem aquele gameplay viciante, sabe? Tem uma parada que os desenvolvedores da Band diziam sobre os jogos que eles desenvolvem, que são os 30 segundos de diversão. Eu já falei isso aqui antes no canal, mas é sempre válido repetir, né? Porque às vezes tem gente que não tava na live que eu falei, não pegou aquele momento. Mas basicamente, quando eles desenvolveram Halo, até Marathon antes disso, né? Eles tinham essa visão de que um jogo de FPS ele tem que ser divertido logo nos primeiros 30 segundos. Ele tem que ser engajante de alguma forma em 30 segundos. Sempre a cada 30 segundos tem que ter algo que te mantém fisgado naquele jogo. Pode ser através do combate dele, pode ser através da ambientação que te instiga. Mas geralmente eles usam mais essa regra pro combate. Um combate que sempre a cada 30 segundos está fisgando você de novo e de novo. E eu acho que faz muito sentido isso. É muito importante manter um jogo de FPS divertido e envolvente. Olha isso! O bagulho acabou de me arremessar ali. É esse tipo de coisa que faz os 30 segundos serem tão legais aqui no Medieval. Eu não esperava isso, eu não esperava que ia ter uma plataforma naquela ponte que ia me empurrar para fora dela.
E às vezes a galera não entende porque que o pessoal fã de Halo das antigas encrenca tanto com a 343. Mas pra entender um pouquinho, tem um vídeo do Crowby Cat que é muito bom. Que ele coloca lado a lado entrevistas com desenvolvedores da Band e desenvolvedores da 343 fazendo Halo. E os caras da Band toda hora eles falavam sobre como eles queriam que o jogo fosse divertido. Tipo, ah, essa arma vai ser assim porque vai ser divertido. Ah, esse inimigo se parece assim e se comporta assim porque é divertido. Era tudo centrado em fazer um jogo divertido. Nos caras da 343 é sempre aquele papo, tipo, ah, desenhamos o inimigo dessa forma porque ele vai ser aquela cara de sci-fi, vai ser empolgante. Ah, e essa arma ela atira assim porque a gente achou que a estética é muito massa. É muito mais voltado em fazer um negócio bonito pra mostrar, pra inglês ver, e não tanto pra ser divertido. E você vê o reflexo disso nos jogos. Tô me sentindo aqui jogando o Fall Guys agora. Maratona do Faustão. E esses vitrais aqui, esse lugar meio cara de igreja, me lembra Quake também. Nossa, que bicho que é esse? A ambientação desse jogo meio medievalzona lembra muito Quake. O 1, principalmente. Deixa eu ver se eu peguei tudo lá em cima. Tô vendo que alguns ficaram de cara aí no chat que eu não tive um PlayStation 2. Pois é. Eu sou uma das únicas 10 pessoas na face da Terra que não tiveram um PS2. Eu não tive. Naquela época eu jogava mais no PC. Os consoles que eu tive foi... Meu primeiro console foi um Sega Saturno. Foi um Saturno que ele durou um dia e ele queimou. Eu já contei essa história aqui. A gente esqueceu de um detalhe, assim, a gente comprou o videogame e aí no dia seguinte do videogame a gente viajou pra Santa Catarina. Eu sou do Paraná. Em Santa Catarina a voltagem, né, a tensão elétrica da rede é 220 volts. Aqui em Curitiba é 110. E aí metemos o videogame 110 na tomada 220. Fritou meu Sega Saturno recém-adquirido. E aí depois eu tive um PS1, tive um Game Boy Color, Game Boy Advance. Só que em todo esse tempo a minha plataforma principal foi o PC. Né? O primeiro console que eu peguei e que eu joguei pra caramba mesmo foi o Xbox 360. Cara, é muito divertido jogar com essa espada aqui da lâmina verde. Pode parecer estranho, mas eu jogo com ela parecido com o que eu jogo com uma shotgun. Ela se comporta de forma diferente, mas o lance de ser uma arma boa pra curta distância, dar um dano meio em área, assim, meio espalhado, né? Lembra um pouquinho a dinâmica de uma shotgun. O que é legal, porque todo jogo de FPS tem que ter uma boa shotgun, né? E esse jogo tem uma shotgun bastante criativa. E eu tô gostando do level design do Amedieval, porque ele é meio aberto, como deve ser dos jogos dessa época, né? Mas eu não tô achando ele tão confuso. Nossa, que massa! Cortar 3 bichos ao mesmo tempo, olha isso, que delícia. Bom demais. Perfection is power. Gostei dessa frase. Order is perfection, perfection is power. E aí, meu grande Sakomori, tudo bom, velho? Sim, Lauriston, esse game aqui ele lembra muito Quake, mas principalmente Heretic e Hexen. O
Boa, Tyler. Boa sorte na sua escrita da sua primeira análise. O Cavaleira perguntou aqui do Elderborn. Perguntou se é bom. Eu ganhei ele de presente esses dias do meu querido Senhor Genérico. Ele me deu de aniversário e eu não joguei ele ainda. Tá na lista. Eu tô com tanto FPS bom pra jogar. Bom que eles não são tão longos, né? Então dá pra zerar vários aí. Só que vocês sabem, né? A partir do dia 10, o Cyberpunk vai tomar a minha vida. Que doideira. Arenas aqui são muito coisa. Sem tirar nem pôr. Que bicho feio, cara. Essa sua quantidade exacerbada de olhos está atacando a minha tripofobia. Peguei o meu minha arma de atirar mundinhos. Que é isso? Ah, tá, que vocês grudam nas paredes agora. Cara, o barulho desse machado batendo é Hexen. Parece que eu tô jogando Hexen. Hexen 2. Foi o primeiro 100% poligonal, né? Se eu não me engano. Mais um. Tá aqui. Ok, até o momento, a arma mais divertida de se jogar é sem dúvida essa espada aqui. Muito massa. O Nelson tá lembrando aqui dicas do jogo. Soul Mode no botão direito do mouse. É aquele modo que eu fico mais forte, né? Senão com a barra cheia você acaba desperdiçando os drops de Souls. Valeu pela dica. Sempre tô esquecendo de usar. Olha essa armadura, cara. Tudo low poly, com essas texturas feiosas, cara. Que negócio maravilhoso. O Léo perguntou: é verdade que o concorrente de Halo é Killzone, aquele exclusivo da Sony? Killzone nunca foi concorrente de Halo. Nunca chegou aos pés de Halo. Brincadeira lá do fanboy falando. Dizem que o Killzone 2 é muito bom. Não joguei. Dizem que o 2 é muito bom, o 3 ainda é legal. Só joguei o Shadowfall e achei uma bosta. Mas vamos falar real, nunca esteve à altura de Halo. Pode ter sido bom, mas nunca esteve à altura. Sempre esteve à sombra, nunca teve o impacto que Halo teve. Aparecer uma galera aqui para usar o meu Soul Mode. Meu modo Super Saiyajin. O que que eu abri aqui? Tá, tem que achar a chave de ouro. Lidoi, seja bem-vindo ou bem-vinda, valeu por seguir. Ah, concordo, Seth. Sendo. Não é nem o lado fanboy falando, mas poucos FPS aí tiveram a importância de Halo pro gênero.
Ele tá naquele patamar muito elevado junto com Doom, Quake, Half-Life, GoldenEye 007. São jogos que definiram o gênero, né? Nada contra o Killzone. Killzone é bem gostoso, eu gosto de um Calzone. Mas, né? Falar que é concorrente de Halo é outra história. O que que eu abri aqui? Ah, sai da minha frente. Soul Mode. Ah, que massa, meu tiro rebate no Soul Mode. Deixa eu ver as outras armas. Nossa! Que coisa linda. Não dá nem graça. Será que tem como eu cancelar o Soul Mode depois que eu comecei para não gastar a barra inteira de uma só vez? Opa, o que é aquela massa ali? Eu não lembro de ter pegado ela. Ah, ela tira gelo! Nossa, que arma linda! O Lelos falou: Half-Life é muito impressionante pra 98. Fiquei chocado quando vi que ele tinha lançado antes dos anos 2000. Cara, Half-Life era absurdo. Quando Half-Life chegou, cara, o mundo não tava preparado. Nossa, que arma maravilhosa! Olha isso, ela arremessa os bichos, cara. Meu Deus, estou apaixonado. Nossa, que arma maravilhosa. Mas então, como eu tava dizendo, antes de ter um orgasmo aqui, é que o mundo não estava preparado para Half-Life em 98. Simples assim. O que aquele jogo trouxe pro gênero, para a indústria, é nada menos do que revolucionário. Sou fanboy de Half-Life, sim. Um dos jogos da minha vida. Mas o 2. O 2 é ainda melhor. Um dia vamos trazer live de Half-Life aqui. Pega minha arma do gelinho. Pega esse gelinho, eu acho muito massa, porque ela gruda os inimigos na parede. Me lembra aquelas estacas do Painkiller, manja? Painkiller tem uma arma de estaca que gruda o bicho na parede atrás dele. Só que isso aqui eles levaram a outro nível, né? Porque no Painkiller, se o cara tava meio longe da parede, não tinha impulso, não tinha força para chegar até lá. Aqui, meu amigo, eles mandaram um foda-se pra física, não importa onde o inimigo tá. Ele vai ser arremessado com toda a força e velocidade para a parede mais próxima. Eu achei maravilhoso, perfeito. E é aquele tipo de arma que é divertido de jogar. Porque não é tão fácil de acertar os tiros. É recompensador para mira, sabe? Tá, como que eu vou chegar nessa chave prateada ali? Ah, tá, tem mais. Olha lá, arremessou o bicho. Olha lá. Muito bom, cara. Nossa, esse jogo é bom demais, cara. Que isso? Thiago perguntou se eu já zerei todos os Dooms. Cara, o único que eu não zerei, falha de caráter aqui que eu tô confessando pra vocês. Eu não zerei o Doom 2. Eu joguei até um bom pedaço dele, mas eu nunca zerei.
Mas o Doom 1 eu zerei, Doom 3 zerei várias vezes, Doom 2016, Eternal, tô esquecendo de algum? Eu acho que não. Da onde que estão me atirando que eu nem vi? Verdade, Luan. Lembrou do Doom 64. Eu não zerei o Doom 64 também. Eu joguei ele, mas não cheguei a zerar. Esse é um que eu quero trazer. Tanto o Doom 2 quanto o Doom 64 eu quero trazer em live aqui e zerar completão. Mas eu vou dar prioridade pro Doom 64, tipo, com aquela versão nova dele, né? Que veio junto com o Doom Eternal. E dizem que tá bem massa, com um port bem bom. Ok, agora eu tenho a chave prateada, eu posso voltar. Acho que era lá embaixo que tava a chave prateada, né? Eu nem lembro mais. Deixa eu dar uma vasculhada por aqui, antes de descer. Ah, é aqui, ó, a chave prateada. E aí, Jack Dream perguntou, Ryzen 7 3800X por R$2.800, tá caro? Mano, faz uns tempos aí que eu não pesquiso o preço de processador, né? Tá oscilando tanto, então eu não sei te dizer, velho. Não sei, dá uma olhada naqueles aplicativos que mostram os preços anteriores no mesmo site, dá uma olhada, dá uma comparada. Porque quando eu tava pesquisando o preço de processador pra comprar o meu, era todo dia, né? Todo dia eu tava de olho no preço. Mas eu comprei faz um tempinho já o meu 5-3-600. Nelson falou que não dá pra cancelar o Soul Mode, mas se eu coletar almas durante ele, eu consigo prolongar um efeito. Massa, valeu aí pela dica. Esse Soul Mode aqui é muito parecido com o do Painkiller. Até o nome, né? Soul. O Painkiller você pega ele justamente com as almas. Massa ver jogos pegando inspiração em Painkiller. Eu acho que ele é meio injustiçado às vezes. Um baita FPS old school que a galera muitas vezes não dá muita bola. Você mata os inimigos, aí vai acumulando as almas dele, aí de repente quando você enche a barrinha você libera o Soul Mode. Depois que você liberou não dá mais pra parar. Ó, inclusive deixa eu pegar o Soul Mode agora. Olha isso. Quero testar todas as armas no Soul Mode agora. Nossa, a do gelinho persegue. Ela vira teleguiada. Caramba, que bagulho OP.
Ô, Thiago, vamos ter respeito aí pelo Rash, cara. Minhas condolências à família aí. O Rash faleceu, coitado. Eu achei legal também. Detalhezinhos aqui, né? Mas achei legal que, dependendo da arma que você usa pra matar o bicho, a animação de morte dele é diferente, né? Então essa espada, ela corta o bicho no meio. Aquela do gelinho, ela prende ele na parede, como a gente viu, né? O que eu ativei que eu nem vi? Mas os inimigos têm diferentes reações de morte, dependendo da arma que você usa. Isso é bem massa. Preciso da chave dourada. Essa trilha sonora tá muito boa, cara. Nossa, tomara que tenha ela no Spotify. Daquelas trilhas pra trabalhar, manja? Quando você já tá enjoado das mesmas músicas, aí você mete umas trilhas sonoras de jogo e de filme. Às vezes é legal, até dependendo do que eu tô fazendo, eu combinar a minha trilha sonora com o trabalho que eu tô fazendo. Tipo, eu tava escrevendo a análise do Outer Wilds, escutando a trilha sonora do Outer Wilds. Aí eu tive que parar porque eu comecei a chorar, né? Mas funciona, te coloca no clima. Pô, sacanagem aparecer os bichos nesse corredor estreitinho aqui, né? Só que eu não posso ficar pulando igual um desgraçado. Mas realmente, a trilha sonora desse jogo lembra muito a de Unreal. E o Andrew Ruschult é um monstro. Faz tanto tempo que eu não uso essa arma azul aqui que eu até tava assim, sem munição das outras. Só tava usando a espada, porque, né, é a arma mais divertida. E agora estou tentando descobrir pra onde que eu tenho que ir. Eu tenho que achar a chave dourada. Vamos subir de novo. E aí, Lucas 0526, não sei o que você pegou, cara. O Thiago falou que essa trilha tá lembrando os Mortal Kombat clássicos. Faz sentido, faz sentido. Acho que por ser da mesma época, né, tem muita referência comum, né? Não que a trilha do Medieval seja da mesma época, né? Mas ela bebe da fonte lá do final da década de 90, começo dos anos 2000. Ah, tá. Eu tinha caído, eu acho, aquela hora. É meio que um labirinto essa parte aqui. Aí, peguei a chave.
E aí, meu grande Breno Mancini, tudo bom, mano? E olha só que bonitinho o seu emote. Luan perguntou se eu tô curtindo a Blood and Wine. É, quem me acompanha no Twitter já tá ligado, né? Mas eu vou comentar aqui. Comecei a jogar esse fim de semana a Blood and Wine, a segunda e última DLC do The Witcher 3, né? E meu amigo, que DLC maravilhosa. Eu até brinquei lá no Twitter que falaram pros desenvolvedores que aquilo era uma DLC só no finalzinho. Os caras fizeram ela achando que era um The Witcher 4. Porque, mano, que absurdo. Aquilo parece uma sequência. Aquilo parece uma expansão standalone, sabe? Não parece uma DLC comum, assim. Trouxeram todo um novo mapa. Uma história muito boa. Uma, nossa, enxurrada de conteúdo. Monstros novos. Sistemas novos. Caramba, é muito absurdo. Eu tô adorando a Blood and Wine. Por enquanto, eu tô enfiado, afurnado nas... das missões secundárias, só tô fazendo as sides praticamente e tô amando. Eu fiz aquela side lá da menina pássaro e, meu Deus, eu achei maravilhosa aquela side quest. The Witcher é bom demais, né? Vai ter live da Blood and Wine aqui sim. Hoje eu estou jogando a Medieval, né? Mas amanhã a gente joga a Blood and Wine. Daí vamos ficar alternando, né? Um dia Medieval, Boomer Shooter Raiz. E aí, pra quem tem birra de primeira pessoa, a gente traz a Blood and Wine depois. Vamos lá, vamos usar o Soul Mode agora com essa arma aqui. Meu Deus do céu! Nossa, isso aqui virou uma BFG. Demais. Bem que você tinha razão, Nelson. Lança planetas em Soul Mode é coisa linda de Deus. Esse jogo tem duas armas, três armas, já que eu me apaixonei, né? Um bom FPS, eu acho que ele tem que ter boas armas. Um bom boomer shooter, ele tem que ter boas armas e bons inimigos. Mas acho que especialmente as armas. Essa espada que eu tô usando aqui, ela é extremamente divertida de se jogar. Aí tem essa aqui, essa massa de gelo, que ela é mais divertida ainda. E aí tem uma arma que ela lança planetas, né? Que dispensa comentários. A munição dela é planeta. Não tinha como ser melhor do que isso. Seth, não joguei The Witcher 2 ainda. E pretendo jogar no futuro. Não sei quando, porque é muito jogo e é um jogo longo, né? A partir do dia 10 de dezembro, a meta é Cyberpunk. E aí depois que eu zerar o Cyberpunk, que acho que vai levar um tempo, né? Aí eu vejo o que eu faço da minha vida. Thiago perguntou se eu acho que The Witcher 4 pode ser lançado no final da geração. Muito cedo pra prever esse tipo de coisa, cara. Muito cedo. A gente nem sabe se vai existir um The Witcher 4. Eu nem sei se precisa existir. Eu acho que o 3 já fechou muito bem, sabe? Eu, pelo menos, eu acho que me empolgaria mais com uma nova IP, coisas novas agora, do que ficar sempre nas mesmas franquias, sabe? Eu já achei que Cyberpunk 2077 foi um movimento corajoso deles. Eles saíram de um jogo super amado e consagrado e eles tinham tudo pra continuar na mesmice, né? Por exemplo, a Ubisoft. A Ubisoft fez Assassin's Creed lá em 2007. Deu certo. Nossa, mas agora aguenta. Vai ser Assassin's Creed todo ano. E aí, quando Assassin's Creed saturou, eles deram uma pausa de um aninho só e vieram com Origins, que ele é meio RPG, ficou meio diferente. Ah, vocês gostaram do Origins? Então dá-lhe Assassin's Creed RPG. Vai ter mais o Odyssey, vai ter o Valhalla, tudo em cima da mesma estrutura, né? Dá-lhe, agora aguenta.
Então eles veem algo que faz sucesso e aí fica, nossa, até o fim dos tempos fazendo aquilo até saturar. A CD Projekt Red, ela é mais aquele jogador de futebol que aposenta no auge, sabe? Em vez de eles pegarem agora The Witcher, eles saturar The Witcher, eles foram lá e não, fechamos bem aqui no 3, vamos agora pra Cyberpunk, que é um jogo completamente diferente, um passo arriscado, ousado, né? Mas que a gente tem a moral e a coragem de fazer isso. Então eu gosto dessa visão deles e eu espero que depois de Cyberpunk eles façam coisas diferentes. E se for pra fazer o The Witcher 4, seja algo diferente, né? Mas eu vou dizer que o The Witcher 4 com a Ciri como protagonista não seria nada mal, viu? Falou que tem essa trilha no Spotify. Oh, bom demais, cara. Aí sim, hein? Depois dá-lhe ouvir a trilha da Medieval, então, no Spotify. O bicho me atacou enquanto eu tava lendo o chat. Que falta de educação. Exatamente, Thiago Biller. Concordo demais com você, cara. Ele falou, as pessoas ficam presas às mesmas franquias e abrem mão de novas experiências. Depois que joguei The Last of Us 1 e vi o quanto é superior a Uncharted, entendi perfeitamente isso. Pois é, tipo... Uncharted 4, por exemplo, pra mim é um jogo que não precisava existir. Porque depois de The Last of Us, pra mim foi um passo pra trás aquele jogo. E agora, o que eu espero da Naughty Dog depois do The Last of Us Part 2? Outro jogo, outra IP, outra ideia. Uma parada nova, diferente. Porque quando você tem já uma franquia pronta ali, né? E você vai fazer uma sequência em cima dela, digamos que é mais fácil você trabalhar em cima daquilo. Porque a base já tá pronta, né? A base de gameplay, muitas vezes a base de código mesmo, né? Da engine do jogo. E nada contra sequências. Eu acho ótimo que tem jogos que merecem sequências. E é legal porque quando eles conseguem contar uma história, um arco, né? Tipo, fechar uma trilogia, por exemplo. Mas eu acho que também é importante, é valioso saber a hora de parar. Saber a hora de mudar pra algo novo. Eu já era daqueles caras que eu não queria um The Last of Us Parte 2. Pra mim, tava bom ter acabado no 1. O 2 veio e eu gostei bastante. Mas ok, agora bora fazer algo diferente? Não façam um The Last of Us 3 na Naughty Dog, por favor. Façam algo novo. Alguém aí comentou de um The Witcher em primeira pessoa, né? Ontem eu brinquei de The Witcher em primeira pessoa. Deixa eu contar essa experiência pra vocês. Amanhã na live de The Witcher, me lembrem que eu faço isso. Eu habilitei o modo foto daquele jogo pelo painel da GeForce. Esse é um daqueles jogos que tem modo foto integrado direto com o GeForce Experience. É maravilhoso. E aí no modo foto, você consegue navegar pelos cenários como se você tivesse em câmera de primeira pessoa. É maravilhoso. E aí eu fiquei dando voltas pela cidade, assim, olhando pras construções, os NPCs, como se eu estivesse em primeira pessoa. E vou te dizer, explorar aquela cidade maravilhosa... Esqueci o nome daquela cidade principal de... da Blood Online. Putz, agora eu não lembro, cara. Né, eu comecei recentemente a expansão, eu tenho esse desconto. Nossa, que saco... Nossa, que arma da hora. Ela é uma BFG. Mas assim, eu andei por aquela cidade e eu achei maravilhoso, cara. Achei muito massa a experiência. Eu sei que tem mod em primeira pessoa do The Witcher também. É muito imersivo. Mas acho que o jogo não funcionaria bem em primeira pessoa, né? Só pra tirar uma pira mesmo. Nossa, olha este pôr do sol roxo, rosa.
Que coisa mais linda. Não, eu não tô falando de Tulsa. Tulsa é o continente. Eu tô falando daquela cidade principal de Tulsa. Como que é o nome? E essa arma que eu peguei agora é uma, literalmente uma BFG. Já gostei. O Gabriel falou que hoje as empresas grandes não arriscam muito. Olha a Rockstar na geração do PS2, várias franquias. Geração 360 já diminuiu bastante. Nessa só dois jogos e provavelmente duvido que volte com as outras franquias. Porque a Take-Two só liga, né, pra que eles podem socar microtransação. É bem isso, velho. É, se você for ver, né, tem até aquela brincadeira. No PS2 a gente teve três GTAs. GTA V saiu em três PlayStation. PS3, PS4, PS5. Então, assim, por essas e outras, que eu tenho me empolgado muito mais com o jogo independente, tipo esse Medieval aqui, do que com esses AAA. Claro, ainda tem muito AAA bom que empolga, né? CD Projekt Red tá aí pra provar isso e eu não espero, eu não gostaria que eles virassem uma Rockstar, sabe? Eu tenho medo que o Cyberpunk apareça daqui um tempo com aquele modo online prometido dele e eles transformem ele no GTA Online, que é mais lucrativo do que lançar a DLC igual uma Bloodwine da vida e não façam algo mais desse nível. Tomara que não. Mas assim, em últimos casos, sempre tem a galera independente fazendo coisas novas, diferentes. Nossa, esse cenário aqui é idêntico ao cenário que eu tenho memória aqui do Hexen. Meu Deus, mano. Eu não duvido que se eu jogar de novo o Hexen, eu vou notar um monte de homenagem. Isso, Luan, Belclair, que eu tava querendo lembrar. Exatamente, esse é o nome da cidade lá, principal de Tulsa. Nelson passou mais uma dica que eu perdi aqui. Se eu der overkill com o tridente, ele solta uma Chain Lightning nos inimigos em volta. Massa, valeu pela dica. Gosto dessas armas com efeitos. Ok, peguei a chave, né? Agora é voltar. Me matei agora por não ter paciência. Deixa eu pegar aquela vida ali em cima, né? Que estou precisando. E aí, Rekin? O Seth falou: é tão triste ver pessoas falando que Cyberpunk é um GTA futurista. Mano, e eu vou te dizer, o que vai ter de gente frustrada com esse jogo, justamente porque vai jogar com a expectativa errada? Eu não sei até que ponto isso é culpa da própria CDPR. Porque nos trailers eles ficam dando muita ênfase também a esse lado bombástico do jogo, sabe? Do mundo aberto e ação, explosão. Eu não sei se isso é muito legal, porque em essência ele é um RPG, né? E eu acho que ele vai puxar muito mais para um Deus Ex em larga escala do que necessariamente um GTA futurista, né? Então quem for jogar ele esperando o GTA futurista, quando se deparar com a complexidade de RPG dele, escolha de fala, esse tipo de coisa, né? Vai se frustrar um pouco. E você pode falar para mim: ah, Carpenedo, mas é tão óbvio, nos trailers eles também mostram lá da RPG do jogo, né? Mas assim, a gente é os ratos de videogame, né? A gente acompanha tudo da indústria, a gente tá de olho nas novidades. Eu falo daquele cara super casualzão,
aquele cara que entrou na loja de videogame, viu na televisão da loja um trailer do Cyberpunk. Oh, parece massa esse GTA futurista aqui, vou comprar. E aí, né? Acaba comprando algo que é totalmente diferente. Melhor, melhor. Mas talvez não é o melhor que ele queria. Opa, mas o que, que é isso? Tá. Ah, o bicho corno me derrubou. Nossa, tem que subir de novo lá. E aí, ACG, beleza? Nossa, que trampo pra subir lá de novo. Estou apaixonado por esse pôr do sol duplo aqui, a lá Star Wars. Só que roxo, rosa. Maravilhoso. Oh, aquilo é um elevador. Vou dar uma passada lá depois. Exatamente, Luan. É pôr do sol retrowave. É um mundo medievalzão, mas com um pôr do sol retrowave. Nossa, eu tô quase morrendo. Só queria pegar minha arma de munginhos. Que eu ativei aqui. Eu acho que eu desativei as armadilhas naquele botão lá. Ok, vamos voltar então. Oh, desgraça, eu sou muito burro. Aí, voltei pra cá. Deixa eu ir agora pra aquele elevador lá que eu deixei passar. Eu estou quase morrendo. Nelson falou, o bom da expectativa e atrasos pro Cyberpunk foi que muita gente que não conhecia ou não se interessava por Deus Ex deram uma chance pra franquia. Bom pra fazer coro pro fechamento da trilogia Jensen depois. Nossa, com certeza. Essa é a minha torcida, a minha expectativa, pra que Cyberpunk 2077 reavive o interesse das grandes publishers no gênero Cyberpunk, nos próprios Immersive Sims. E aí a Eidos não, né? A Square crie vergonha na cara e faça o desfecho que a gente merece da trilogia Jensen, né? Porque quem não jogou Deus Ex Mankind Divided não tá ligado, mas o final daquele jogo tem um baita do cliffhanger, assim. Tem uma super revelação e aí você pensa, pronto, é agora. É agora. E aí o jogo acaba. Então eu vejo que muita gente não gostou do jogo por conta disso. Eu acho que um cliffhanger não, jamais deveria estragar um jogo. Né? Contanto que vem a sequência, né? E a gente tá há 4 anos esperando essa sequência, mais de 4 anos já. E até agora nada, né? Tomara que ela aconteça. E novamente fica aquela minha dica. Se bem que agora a gente já tá quase no lançamento do Cyberpunk, né? Mas se você tá super ansioso, meu Deus, falta uma semana, mas eu não aguento mais esperar.
jogue Deus Ex, Human Revolution e Mankind Divided. São jogos mais modernos, mais palatáveis, assim, né? E tendem a ser próximos do que o Cyberpunk oferece. Só que, claro, numa escala muito menor, assim. Morri. Sorte que eu salvo a cada 3 segundos, então tá de boa. Nossa, eu tô quase morrendo nessa parte, eu vou ter que me cuidar aqui. Agora é a hora de mostrar as minhas habilidades de esquiva. Ih, tomei um, mas tô vivo. Thiago falou, estou há 10 anos esperando o lago virar um oceano. Só os fortes entenderão. Pô, mano, não me fale. Mas, assim, a sequência de Alan Wake nunca esteve tão próxima, né? Depois daquela DLC do Control, agora é só questão de tempo, meu amigo. Pode demorar mais alguns anos, mas é, agora sai. Agora acontece. O mundo clama pelo retorno de um certo escritor aí. Mas assim, né? Já que o assunto é esperar muitos anos pra uma sequência, né? Pô, e Half-Life, cara? Pensa no fã do Half-Life. Se Deus quiser, logo eu pego o meu óculos de realidade virtual e eu mato à vontade de jogar o Helix. Nossa, você tá de sacanagem com a minha cara. A plataforma que eu tava pro tanto de bicho. Deixa eu voltar aqui. Meu Deus. Cadê a arma dos planetas? Cadê? Ah, vou usar a minha BFG. Usei ela tudo errado. Não, deixa eu dar um load aqui. Qual que é o botão de quick load? Deixa eu ver. Eu já vou aproveitar e vou resolver isso. Quick load tá no F9, eu vou colocar no F8. Aí. Ah, bem mais fácil, né? Oh, pô, eu acho que eu não tenho munição. Tenho sim. Sai da minha cola, desgraça. Nossa. Pô, e agora que eu reparei que os planetas que eu atiro nesse Soul Mode tem efeitos diferentes. Tipo, tem um planeta que parece na verdade uma estrela e tudo pega fogo. Tem esse outro de gelo que cria uma explosão gigantesca de gelo. Cara, que animal. Que jogo estileira. Pô, eu vou tirar uma dúvida aqui agora. Será que coletar almas recupera minha vida? Porque se for, é total painkiller isso. Não recupera. No painkiller, cada alminha que eu pego recupera um de vida. É legal no Deus Ex que tomar água nos bebedouros também regenera um de vida. Em Deus Ex é assim. Em Prey é assim também. Nessas 2 horas de jogo aqui do Amidivo, eu já destruí algumas civilizações com esses planetas que eu arremesso. F.
O Thiago perguntou se eu acho que com o lançamento do Cyberpunk, mais gente aqui do Brasil vai começar a curtir jogos futuristas. Tomara, cara, tomara. Que é um dos preconceitos mais idiotas que eu vejo da galera. Ah, eu não vou jogar porque é futurista. Ok. Acho que é isso que eu tenho que fazer, tenho que me jogar. Passei de fase. Lindo, lindo, lindo esse jogo. Rapaz, eu vou aproveitar que terminamos a fase aqui, né? 2 horas iniciais de jogo. Pera aí, acho que agora tem algum chefe. Se tiver chefe, eu vou jogar o chefe antes de fechar lá. Ah, é. Não, vamos fechar do jeito certo, né? Não, vamos fechar o capítulo pelas metades. Vamos terminar a live com esse chefe aqui. Meu Deus, esse chefe é muito feio. É uma almôndega gigante. Uma almôndega de catarro. Nossa. Peguei a manha de como que acerta ela. Eu acho que eu tenho que destruir primeiro esses cristais vermelhos. Pra daí dar mais dano. Nossa. O Nelson falou que tem uma probabilidade de aparecer a Terra nessa arma de planetas. Ah, que massa, velho. Demais. A galera tá falando que esse chefe aqui é o Covid-20. Covid The Sequel. Nada a ver o quick save que eu dei. Agora sim, vou dar um quick save certo. Vamos matar o Covidzão agora. Venha, Covid! Venha, que agora é minha vingança. Por todos esses dias que eu passei dentro de casa, sem poder fazer nada. Foda é que eu já comecei essa boss fight com pouca vida. Nossa, para! O que o Covid tem de chato na vida real, ele tem no jogo também. Essa BFG-like aqui não parece ser muito boa contra ele. Cara, ainda não peguei a manha desse boss. Ah! Exatamente, deixa com o pai aqui, deixa comigo que eu vou acabar com essa pandemia, galera. Os caras ficaram se enrolando pra fazer vacina, foda-se, eu vou atirar planeta no Covid, eu quero ver se ele tanca. Não, mas começar a boss fight com 27 de vida é muita sacanagem, né, cara? Nossa, nem pra colocar umas vidinhas ali antes de eu descer aqui. Cabum. Ô, desgraça, tá difícil. Epa, que save é esse? Deu save no meio da boss fight aqui. Agora que eu vi que ele tem uns olhinhos roxos. Que acho que eu tenho que acertar eles pra dar mais dano.
vai ficando cada vez mais agressivo. Ele vai pulando cada vez mais rápido. Achei vida. Ah, tô preso. Nossa, mas eu achei muita vida. Eu tô com 137 de vida agora. Nossa, agora vai. E esse bicho ainda nem... Eu nem usei minha arma secreta contra ele, que é agora, olha só. Soul Mode. Morre, desgraça. É isso, a solução pra Covid é Soul Mode. É meter gelo. Vencemos a Covid, rapaz. Essa, na verdade, era a Covid-20, né? A nova versão da Covid. Que estavam agendando ela pra lançar no ano que vem. Então, assim que a galera resolvesse a vacina da Covid-19, eles iam lançar a 20. A Covid-20, e eu salvei vocês. De nada. Tamo aí pra isso. Acabou a pandemia. Tá resolvido. É o cajado de cloroquina. É o cajado de cloroquina não dá dano, rapaz. Não, não funciona a cloroquina. E aí, Caio Bito, beleza, mano? Chegou pro amém mesmo, mas o importante é que o senhor está aqui. Valeu pela presença. E vamos pular no portal. Welcome back, champion. E aqui voltamos para aquele hub inicial. Agora, ó, dois capítulos foram concluídos. Dois episódios, acho que é assim que chama. Tem mais quatro. Tô jogando duas horas. Esse tem cara de ser um daqueles jogos de 8, 10 horas pra zerar. Duração boa aí pra um jogo do gênero. Tomar uma aguinha aqui. Garganta agradece. Rapaz, e vou encerrando por aqui então, né? Considerações aqui sobre o que eu joguei do Amid Evil. Maravilhoso, eu tô amando demais esse jogo. É muito bom, o gameplay dele é extremamente divertido, viciante. E ele realmente é uma homenagem a Heretic, Hexen, Quake. Ele tem toda a magia daqueles jogos. Só que ele tem uma identidade própria também, assim como o Dusk tem, né? Você vê que ele não é só uma homenagem aos clássicos, mas ele tem muita coisa original. Adorei a trilha sonora, adorei a direção de arte, a ambientação, o estilo dos gráficos, né? Que mistura ideias modernas com o retrô. Jogaço. Muito bom. Tô curtindo pra caramba aí. Nos próximos dias vou continuar trazendo ele aqui pra vocês. Vamos zerar esse jogo em live. E esse é um que acho que depois vai ter análise dele lá no canal, né? Fazer um videozinho aí focando em falar sobre ele, talvez sobre o desenvolvimento do jogo também, o que for interessante. Ô, Hacken, não me xinga desse jeito, cara, mas eu arrumei a minha postura. Muito obrigado. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado pela presença e companhia de vocês nessa live aqui, jogando o Amid Evil. Amanhã estamos de volta e amanhã eu vou jogar a Blood and Wine DLC do The Witcher 3, né? Um bom aquecimento pro Cyberpunk que tá quase aí, nem caiu a ficha. Meu Deus, eu quero muito jogar esse jogo. Amanhã a gente joga algumas side quests da Blood and Wine, então apareçam aí. Tem live aqui de segunda a sábado, sempre às 18 horas. E também fiquem ligados lá no canal no YouTube, quem eventualmente não conhece, né? Fica o convite. Eu esqueci de divulgar meu próprio canal hoje, mas tá aí o linkzinho no chat pra quem quiser conhecer. É isso, e vamos ver. Hoje acho que eu vou fazer uma raidzinha, bem lembrada aí pelo senhor Luan. Fazer aquela raid da amizade, aquele gank da bondade. Deixa eu ver quem que tá online pra que eu possa mandar vocês. Quem está transmitindo aí. Deixa eu ver. Olha só,
O Thunder está jogando Bloodborne. O Thunder, meu amigo Thunder, está jogando Bloodborne. Jogando New Game Plus. Então, pô, acho que Bloodborne é um joguinho massa, né? Um joguinho que vocês gostam aí. Eu acho que todo mundo aí gosta de Bloodborne, né? Um joguinho muito bem falado. Então, vamos lá pra live do Thunder. Né? Faz tempo que eu não faço uma gank. Então, vamos lá. Deixa eu colocar pra começar aqui. Mas é isso, rapaz. E novamente, muito obrigado. Valeu pela companhia de vocês, por terem passado aqui, trocado uma ideia comigo. E a gente se vê amanhã. Agora vamos lá para a live do meu amigo Thunder, no canal Gaming Mind, que ele tá jogando um Bloodborne. Vamos chegar aloprando lá no chat dele. Bem tóxicos mesmo. Tô brincando, não sejam tóxicos, tá? Só brincadeirinha. Valeu, rapaz. Até mais. Vamos lá, iniciando a raid. Tem aquela contagem regressiva de sempre agora. 5, 4, 3, 2, 1, bora!